E aí pessoal, beleza? Fazendo esse videozinho aí pra ajudar a galera aí, quem tem um... Esse aqui no caso é um Kia Picanto, né? Mas pode ser outro veículo também. Isso aqui assim, é aquela questão, né? Você tem umas ferramentas em casa e tal, aí você quer dar uma curiada. Você pode fazer em casa mesmo, tipo, trocar uma pastilha de freio dessa. Você pode trocar tranquilamente, ela não exige... Ela vai exigir ali algumas ferramentinhas, mas não existe, né? Aí tem um conhecimento técnico que às vezes você vai mexer nesse freio, às vezes vai dar entrada de ar, você tem que sangrar aqui, né? Sangrar aqui nessa sangria. Um detalhezinho, mexer com freio. Tem que ter muito cuidado na hora que você mexer no freio, que aí você vai sair no carro, de repente o pedal do freio está um pouco diferente do que o habitual. Mas é o seguinte, mas eu quero falar dessa bichinha aqui, ó. Dessa camaradinha aqui, dessa peça aqui, ó. Ela chama, né? Essa que vem da barra estabilizadora lá pro amortecedor, né? Então, essa peça, ela é o seguinte, ela engana muito mecânico. Por exemplo, esse carro, ele tava com batendo de um lado, parecendo assim barulho de rolamento quebrado, um trem esquisito. Então, cara, uma barulheira danada, tá e tal. E aí eu fui, inclusive até troquei o rolamento dele e o barulho continuou. Troquei, troquei lá as buchinhas do amortecedor, né? Os coxinhos. E testei os amortecedores e nada, tudo. Cara, você acredita que eu fui ver essa barra aqui, ó, que vem da barra estabilizadora pro amortecedor? Esse bracinho aqui, ó, ele é o seguinte, ele dá uma folga lá dentro aqui, dessa caixa aqui, ó, né? E aí ele trabalha muito, porque ele trabalha estabilizando, né, o amortecimento do carro. Cara, eu até acho, inclusive, meio frágil isso aqui, pro trabalho que ele faz. Então é o seguinte, aí o que aconteceu? Para ver se é ela é difícil porque quando você vai mexer, alguma coisa que você vai entrar em contato aqui, ela tá firme, porque a suspensão prensa ela uma na outra aqui. Então não tem como você ver que ela tá balançando. Se eu balançar agora, não tem como você ver. Só que aí você pega outro macaco, e coloca aqui embaixo da balança aqui, ó, e vai aliviando ela até uma hora ela chegar num ponto morto. Ela vai chegar num ponto morto. Aí você vai ver que ela tá muito folgadinha assim. Você vai conseguir movimentar ela assim muito fácil com a mão. Girar ela assim muito fácil com a mão. Aí você vai perceber então que aí o barulho tá ali. Cara, e aí eu substituí essa peça e acabou o problema. Eu gastei uma grana aqui no rolamento, né, e tal, nos coxinhos do amortecedor. E era essa bendita peça, que é uma peça relativamente barata. Então fica a dica aí, galera, pra nós que trabalhamos na área mecânica. E tem hora que um cliente pede pra você dar uma volta aí num carro aí e tal. E aí pra você descobrir na hora ali, se você não tiver ali aquele desfibrilador ali de descobrir os barulhos. Então aí você vai, né, já vai nessa barrinha aqui, ó, aliviar ela com outro macaco aqui embaixo. E aí você vai chegar num pontinho morto dela aqui. Você vai levantar aqui embaixo aqui com outro macaco, que ali tem um, ó. Então você pega outro, põe embaixo da balança e vai erguendo. Aí ela vai chegar e vai aliviar. E aí você vai ver que ela tá com folga. Beleza? É isso aí. Todos na paz aí. Filé? Até o próximo aí.